Deixa eu ver se tá tendo saída ali, pessoal, ou se não sai por aqui mesmo ainda. Parece que tá tendo saída ali, sim. Enrolei aí, pessoal. A meia hora aí. 20 minutos, meia hora, alguma coisa assim. Só pra cumprir a lei, pessoal, porque se eu passar naquela base da PRF lá e eles me pararem, eu tô dentro da lei. Às vezes, por causa dos 20 minutos. Eu tomo uma multa. Eles me param lá e eu não. Não cumpri a lei. Testando a buzina, ver se tá funcionando, pessoal. Que quando ela resolve, ela funciona. Quando ela não quer, ela não funciona. Vai ter Salinas, galera. Salinas. Lá nós faz um almoço, almoça e segue viagem. Se eu não parasse aí, pessoal, quando eu entrasse na 251 por ali, ou depois da PRF no máximo, eu ia ter que parar, pessoal. Eu ia ter que fazer uma parada aí.
Fica ligeiro com essas lombadas aí, viu? Porque a gente tá acostumado que não tinha as lombadas. Contorno viário lá, eles cortaram as árvores também, pessoal. Vou fazer o vídeo lá pra vocês verem. Aí também esse lado de esquerda aí, eu acho que mais uns 10 dias aí tá pronto, pessoal. Fraquinha lá, pessoal. Olha aí do lado esquerdo aí, o jeito que tá aí também já, pessoal. Aí, ó, fizeram um desvio aqui, ó. Tá vendo? Antes nós tava passando ali, ó. É o desvio da parte da pista dupla, pessoal. Vamos ver quantos quilômetros vai dar. 255 aqui no painel do caminhão. 255,6, pessoal. 255,6. Vamos ver se vai dar 5 km, que é o comentário aí mesmo. Top, hein, pessoal? O dia que eu passei, eu já vinha visto essa parte aqui, já tava pintado. Aqui, até lá na polícia rodoviária. Eu falei, provavelmente, logo ele já libera aí pra transitar. E olha a qualidade, pessoal, a diferença. Isso faz a diferença, pessoal. Aí o retorno aí, ó. Top, pessoal.
Além das tubulações de chuva que a gente agora aqui não consegue ver mais ela, pessoal, que eles fizeram também. Serviço de drenagem. A mangueira do lado direito lá, pessoal, que lá é serviço de drenagem. Vendo aí, galera? Aí embaixo tá a base da polícia rodoviária. Tá dando 3 km até aqui. Quilômetros, pessoal, até aqui, ó. Deu aí 5 km para mim dizer, pessoal. Faltou 50, 100 metros. 5 km mesmo, pessoal. De pista dupla. Top, galera, domingo 8 de setembro de 2024, 9 horas. Thank you.
do lado esquerdo aí também, logo já tá pronto, pessoal. Ó, a camada aí, ó, de massa asfáltica. Tá vendo aí, pessoal? Provavelmente uns 10 dias já libera aquela parte ali também, hein? Vai ficar mesmo o viaduto só. Tá vendo do lado esquerdo aí o jeito que tá, ó? Vai ficar o viaduto aí, esse contorno aí, até o quartel. Top, hein, pessoal? Mas é o que vai demorar um pouco mais aí. Top, top, galera. Mas também o tamanho desse daí pra até fazer tudinho, pessoal. Isso aí acho que mais uns 3 meses aí tá finalizado também, viu, tudo aí. Eu não sei como que tá ali pra dentro ali. Como que tá ali pra dentro ali. Saindo ali no quartel, pessoal, que não dá pra ver. Dá pra ver que tá meio escuro, mas a gente não sabe se é pedrisco, é massa asfáltica. Dona Maria, ah, Dona Maria. E as pedraiadas que eles armazenaram aqui aquela vez, tá vendo? Agora tá sumindo tudinho, pessoal. Você vê que é o planejamento, né? Era pra eles estar fazendo lá na Serra do Mutum isso daí, ó. Se realmente eles fossem mexer, tá armazenando os material, pessoal. A última vez que eu passei lá agora, semana retrasada, não tem nada, pessoal, nada. Eu passei lá no Poço Faizão no... Dormi em Jaguaquara, no Poço Faizão no sábado, é... No sábado, pessoal, não tem nada. Sábado passado.
Tem nada, nada de material armazenado lá. Tem nada, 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 galera. Nada. Porque, segundo aí, que eu até vi no Google, pessoal, que era pra eles começarem em agosto, podendo prorrogar para mais 30 dias. Esses 30 dias seria agora dia de setembro, 1º de setembro. Agora, 1º de setembro. O mineiro, pessoal, o mineiro. Eu não confio não, pessoal, naquela concessionária não. 15 anos só cumpriu parte do contrato. Em 2020 eles tinham cumprido só 20% do contrato. Quer dizer, 80% eles não tinham cumprido. Você acha que vai esperar o que disso? Só os trouxas que acreditam nisso, né, na concessionária daquela. Agora eu só vou acreditar o que eu ver. Realmente eu vi lá eles fazendo a obra aí, sim. Mas fora isso, não acredito não. Só acredito vendo, galera. Só acredito vendo. Vê o trânsito como que tá, pessoal. Apesar que essa porcaria dessa lombada aí, que só estrova só, pessoal. Ela só serve pra fazer congestionamento. Porque ela não ajuda em nada, pessoal. Só faz congestionamento e atrapalha o pessoal que vai cruzar. Porque aí, ó, o trânsito, quando flui, quando anda, tem espaço para eles cruzar a rodovia. Um abraço aí, galera. Nós inicia outra aí para nós ver o... contorno viário e como que tá aí, pessoal. Até a BR-251. Um abraço aí, pessoal. Deus abençoe. Nós já volta aí já.